Eu digo assim, ser bispo para mim é uma honra, mas por outro lado eu tenho que me manter bem na linha, porque eu mando o bispo, né? Qualquer coisinha que eu... Você apronta cinco, ninguém vê, né? Eu apronto uma, todo mundo vê, olha, o irmão do bispo tá aí. É? Bom, eu deixo aqui os parabéns para Dom Jerônimo pelos seus 75 anos e que Deus o conserve para muitos anos ainda a vida dela. Eu era assim, nós estudamos 3 anos juntos. Ele estava na classe detrás de mim e eu na frente. E ele era um guri calmo, pouco conversava e ele era bem tencioso de estudar. E ele era um guri querido. Foi um homem, grande homem, que ele até bispo ele foi. Eu acho que ele merece tudo as coisas boas para ele. Me sinto feliz, porque é pouco que pode chegar nesse ponto. Eu comecei a ir na aula junto com ele. Ele é um colega, um ótimo, de uma figura. E o que eu não sabia, porque eu fui até a 4ª série, ele já era bem mais adiantado nos estudos. O que eu não sabia, se eu perguntasse para ele, ele me ensinava tudo. Eu desejo tudo de bom e tudo o que há de bom e melhor para ele. Dom Jerônimo, parabéns por mais esta data. Nós aqui de Benjamin Constante do Sul queremos saudá-lo, dizer que você realmente é um verdadeiro amigo para os padres, para os seminaristas, para as comunidades. É de fácil diálogo quando nós temos um problema. Nós chegamos até você, você nos recebe com muito carinho. Então está preocupado com a vida e é o lema do seu episcopado, para que todos tenham vida como Cristo, o bom pastor, lutou pela vida de todos. Dom Jerônimo, desejamos luz nesta caminhada, saúde e parabéns por ter também uma equipe tão maravilhosa para levar adiante esse trabalho diocesano e certamente contando sempre com a graça de Deus. Lembro muito a respeito da tua família, os teus pais, teus tios que moravam ali pertinhos e eles nunca falhavam ao domingo de manhã com o seu jipinho, eles vinham na igreja, chovesse ou não chovesse. Eles estavam presentes. A família, ela conta muito, porque com certeza quantas vezes eles rezaram pela tua vocação e isso com certeza somou bastante também, né? E a humildade que eles tinham também com os vizinhos, com o povo, com a comunidade, sempre prestativos. Desejo que essa data se prolongue para muitos anos ainda, com essa simpatia, essa simplicidade, essa humildade que você tem. Falar de Dom Jerônimo não é difícil para quem teve a oportunidade de conviver com ele durante 35 anos. Foi lá em 1975, quando ainda Padre Jerônimo, reitor do Seminário Nossa Senhora de Fátima, me fez o convite para juntos assumirmos a gestão administrativa do nosso Seminário de Fátima. Foi a partir desse momento que pude estar lado a lado de Dom Jerônimo, acompanhando-o, conhecendo-o como padre, como professor universitário e, posteriormente, como bispo da diocese. Neste seu aniversário, quero, como amigo e como irmão, lhes desejar muitos anos de vida, pedir que São José, padroeiro da nossa diocese e Nossa Senhora de Fátima, lhes proteja, lhe dê saúde para cumprir essa grande missão como pastor e como evangelizador. Parabéns, Dom Jerônimo. Fui professora do menino Jerônimo Janandrea. A idade dele era 6 para 7 anos, o primeiro ano da escola. Ele estudou comigo 2 anos, muito
muito atencioso, muito obediente, muito querido. Quando não sabia alguma frase, ele vinha e pedia com um jeitinho. Matricular terceiro ano, o pai dele, José João André, me falou: olha, o Jerônimo não vai matricular, porque ele me pediu que ele quer ir ser no seminário, né? Quer ser padre. Hoje, bispo. Bispo Jerônimo Andrade, desejo muita felicidade. Para nós, padres, ele é sempre uma presença permanente. Está conosco do começo ao fim, nas reuniões, retiros, celebrações, encontros de lazer, de confraternização, cursos, assembleias. Preocupa-se com a defesa da família, formação dos leigos, a defesa da vida desde o nascimento até a sua morte natural. Desejo que Deus lhe conceda muitos outros plenos e fecundos anos de vida, como também de ministério entre nós aqui na região, na nossa diocese de Erechim. Uma pessoa humilde e que dedicou a sua vida à fé. Foi padre e professor durante muitos anos. E hoje, após 20 anos de trajetória e dedicação à comunidade católica de Erechim e do Alto Uruguai, a Câmara de Vereadores de Erechim concede a você, Bispo Dom Jerônimo, o título de cidadão erechitense. Thank you.